E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Vamos falar desse jogo bacanudo que acabou de ser lançado no Brasil pela Paper Games, Planet. Do designer ou da designer Urts Sulinskis. Meu irmão, vai ver lá no Ludopedia porque tem três consoantes seguidas. Então o sobrenome aí é tenso, mas é Urts alguma coisa. É um jogo de 2 a 4 jogadores e cada partida vai levar uns 30 minutos de verdade. E as mecânicas do jogo são colocação de peças, construção de peças, que é quase igual a construção de baralho, só que você vai colocar peças em sequências ali no seu planeta, e seleção de cartas. Qual é a pegada do Plant? Cada jogador é Deus e tem que construir um planeta, que não é redondo nem plano. É um dodecaedro. E o seu objetivo é pegar os tais disponíveis que são imantados, colar aqui e fazer combinações que agradem os objetivos que estão na mesa para aquela rodada. Antes de ir para o bloco 2, eu quero lembrar que esse programa é um oferecimento dos apoiadores do Aftermath no PicPay. Se você quer se tornar um apoiador do canal, vai no PicPay, procura por Aftermath BG e escolhe qualquer plano que você já está ajudando a gente absurdamente. E todo mês tem sorteio de cupons para quem é apoiador do canal, independente do nível. É cupom para comprar coisas na Gorila 3D, é cupom para comprar jogo na Estante 42, e cupom bacana, hein? E ainda ganha também bolsa da Turnos. Então a gente está sorteando coisas pra cacete todo mês para quem apoia o canal. Corre lá no PicPay, procura por Aftermath BG e dá essa moral aí. Vamos pro bloco 2, onde eu explico as regras e mostro os componentes, depois a gente volta com as considerações finais. Cada jogador vai receber um dodecaedro desse, que é um polígono de 12 lados, para quem faltou aula de geometria lá atrás. Vai receber uma dessas cartas, que é o objetivo secreto, que nada mais é você vai ganhar pontos de vitória de acordo com a quantidade de tipos de ecossistemas que você tiver no seu planeta. No setup, você vai separar os tiles, deixar de cabeça para baixo, em 10 montinhos com 5 tiles em cada. A partir do terceiro, você vai colocar essas cartas, que são pontuações que você vai ganhar. Então, se você cumprir os pré-requisitos de cada carta dessa, cada carta vai valer um ponto de vitória no final. E essas cartas são só algumas desse bolão aqui, são 40 cartas. Então 20 vêm para cá e 20 ficam de fora. Então, pela ordem do primeiro jogador, você vai pegar os 5 tiles e vai colocar na mesa. O primeiro jogador vai escolher o tile dele, vai pegar esse tile aqui e vai colocar lá no dodecaedro dele bonitinho ali. Vai passar isso para os outros jogadores. Independente do número de jogador, o que sobrar vai lá para o final. Então, por exemplo, estamos jogando em 4. Mais 3 vão pegar os tiles, vão colocar no seu dodecaedro. Você vai pegar esse que sobrou e colocar aqui no final, viradinho. Porque isso aqui vai ser a 11ª e a 12ª rodada. A gente repete isso no segundo turno, aí vai pegar. O que sobrar você vai pegar aqui, ó. Vou pegar e vou encaixar aqui, para começar a fazer aqui um grande oceano no meu planeta. Esse vai para lá, né? E os outros foram usados pelos outros jogadores. Quando chega na terceira rodada, depois que tiver o draft, né? Você vai pegar o que sobrou aqui para você e vai colocar aqui, encaixando no seu planeta. Beleza? Vai pegar o próximo e colocar lá. Aqui, vamos fazer fichinhas de 5, né? Montinhos de 5. Então, vai entrar 5 aqui, 5 aqui. Tudo que vier depois é descartado para a caixa do jogo. Colocou o tile, vem a hora de você ver a condição aqui da carta que vai te dar ponto de vitória. Aqui, ó, uma águia. E vai ganhar essa carta quem tiver mais terrenos montanhosos, né? Que são essas montanhazinhas aqui. Eu vou contar aqui no meu, ó. Eu tenho 1, 2, 3, 4... 4 terrenos montanhosos. Se eu for o que tiver mais, essa carta vem pra mim. E eu já tenho um ponto de vitória garantido no final. Mas existem as outras cartas, né? Por exemplo, essa é você ter a maior sequência de montanhas não adjacentes a uma floresta. Aqui eu tenho uma sequência de 4 montanhas, mas eu tenho uma floresta adjacente. Então eu não tô participando dessa condição. Essa aqui, né, é a maior geleira, né, a maior conexão de geleira próximos a uma floresta. A minha geleira, ela não está próxima de floresta, ela está longe. Então, eu também não estou participando. Então, você precisa entender qual é a condição de cada carta para que naquela rodada você consiga cumprir a condição e ganhar o ponto de vitória. O turno vai se repetindo até chegar na 12ª rodada. Quando todas as pilhas de tiles acabarem as cartas, termina a partida. O que você vai fazer? Você vai ganhar um ponto
para cada carta que você pegou e vai conferir o seu objetivo. Aqui é por floresta, então eu vou contar, ó. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 florestas. Se eu tiver 19, ó, 18, eu ganho mais 4 pontos. Então eu fiz 6 pontos de vitória. Vence o jogador que tiver mais pontos de vitória no final. Qual é a minha dica para quem vai jogar Planet pela primeira vez? O desafio desse jogo está em você conseguir fazer uma prospecção dos objetivos que estão ali na frente nas próximas rodadas e pegar os tiles para você poder encaixar e fazer as combinações. Então lembre o seguinte, como você começa a encaixar as coisas e uma hora vai encontrar com o outro lado, você precisa ter essa visão espacial do que você está encaixando para cumprir os objetivos, principalmente os objetivos que tem maior alguma coisa que não pode estar adjacente a outra coisa. Isso aí é uma coisa que te pega direto, porque você vai encaixando, de repente aquela coisa que não pode estar adjacente, está adjacente. Aí você quebra a cara. Então fica ligado nisso, você precisa ter uma visão espacial, né, desse seu planeta em formato de dodecaedro. E antes de dizer o que eu achei do jogo, eu quero agradecer os patrocinadores do canal que faz esse conteúdo ir ao ar pra você. A Estante 42 é uma loja na Tijuca, bacanuda, com um monte de jogo bacana, um espaço irado pra você poder sentar e jogar com os seus amigos. Tem uma ludoteca gigante, com um monte de títulos que você pode pegar, colocar na mesa e jogar. Tem ar-condicionado, bebidas e comidas para você ficar lá jogando de boa. E a Turnos, que fornece as camisas que o Aftermath usa nos eventos, a bolsa que a gente sorteia mensalmente e que eu uso para levar meus jogos com segurança para todos os lugares. Na descrição do vídeo tem um link para a Estante 42 e para Turnos. Vai lá dar moral para quem dá moral pro Aftermath. E o que, que eu achei do jogo? Para começar, minha nota é 8.2. O Planet, ele é um jogo que já se destaca ali daquela grande massa de jogos nota 8, jogos que eu gosto de jogar, que eu acho bacana, mas ele se destaca primeiro por causa do visual. Isso aqui é uma parada bem maneira, é uma engenhoca muito bem pensada, são ímãs, você cola tiles aqui, é um lance diferente do que você está acostumado a ver. Então isso já vale um certo destaque para ele. E a outra coisa é que a regra dele é simples. Você vai abrir os tiles, pega um tile, encaixa aqui. E tem que ficar prestando atenção nos objetivos. E aí que vem a profundidade do jogo. Muita gente acha que ele é bobinho, que é de encaixar coisinhas e acabou. Meu amigo, cumprir os objetivos é o maior desafio desse jogo. É óbvio que vai ser o maior desafio, mas é muito maior do que você pensa. Por quê? Justamente o que eu falei lá no lance da dica. Como você vai espalhando as coisas, de repente dá a volta, encaixou do outro lado, ficou adjacente e você passa a não poder cumprir mais aquele objetivo que está lá no final. E como os objetivos vão cumpridos, eles vão indo mais para frente e podem ser cumpridos depois, você fica de olho grande neles e acaba esquecendo disso. Então você tem que ter uma visão espacial disso aqui, num nível absurdo. Eu, como arquiteto que estudo para ter visão espacial, tive dificuldades para poder ficar isso pegar no início. Na segunda partida, eu joguei 2 partidas. Na segunda partida, eu já me posicionei melhor. Mas na primeira, eu fiquei bem perdido. Não só eu, como a galera que estava jogando. E o que, que também faz ele ser desafiador? É você prestar atenção no que os outros estão pegando e no que os outros estão montando. Por quê? Quando você faz o comparativo dos objetivos, a maioria deles é, tem que ser o maior daquele tipo. Então, se a pessoa pegou também aquele tipo de tal igual a você, ela pode estar maior do que você. Então, você esquece aquele objetivo e parte para outro. Mas você só vai conseguir ver isso prestando atenção no planeta do outro. Na regra, diz que você pode pegar o planeta do amiguinho e olhar. Mas toma cuidado, não vai ser um ogro de pegar essa parada, apertar os tiles e cair os tiles do amigo. Você pode olhar, pode pedir para ele girar na mão dele e você vê como é que está a evolução do planeta das outras pessoas para poder construir o seu. Então, é um desafio bem bacana, é um jogo muito gostoso de se jogar, sacou? Ele está vindo aí na casa de uns 200 reais, 200 e pouquinhos reais. Vale a pena porque, além de ser gostoso, é inovador e te entrega uma parada maneira. Você, no final, ter o seu planetinha ali, com as cartinhas, com os ecossistemas que você conseguiu montar e o tipo de vida que você conseguiu colocar no seu planeta, é muito maneiro. Então, se você quer um jogo familiar, com regras simples, mas com uma profundidade estratégica ali de pensamento grande, Planet é obrigação na sua coleção. Bem, rapaziada, já ficando por aqui. Se você é novo, inscreva-se no canal, curte e compartilha para dar aquela moral e fazer o vídeo bombar. Beijo, forte abraço, até mais!